Olá pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, como limpar e cuidar do motor da sua geladeira. Como assim, Tec-Tec? Tem que cuidar do motor? Sim pessoal, a gente compra uma geladeira, deixa em casa, bota para funcionar, limpa só na parte de dentro e esquece do principal, que é essa parte aqui de fora. Fique sabendo que nessa parte aqui de fora também dá defeito. Cantos muito úmidos enferruja algumas partes ali da mangueira e sujadeira dá vazamento e aí lá vai o prejuízo. Dessa forma aqui eu garanto a vocês que sua geladeira vai durar muitos e muitos anos. Tec-Tec de casa, quanto tempo eu faço essa limpeza? Vai depender do seu uso, mas geralmente uma vez por ano está de bom tamanho. E esse reservatório aqui que fica com bastante água a cada 6 meses. Olha como é que está aqui, ó, com bastante água. Tranquilo, pessoal? Isso aqui tem que remover para fazer a limpeza e tem que ter bastante cuidado que esse aqui dá mosquito da dengue. Tranquilo? Aqui como é que está cheio de poeira. Essa geladeira já está com mais de 5 anos de uso. Nem sequer o parafuso aqui, ó, tá com marca de ferrugem. Tranquilo? Só apenas poeira. Vou mostrar a vocês aí como é que vai ficar o motor dela. Vai ficar 0, 0, 0, 0. A grade também, mas a grade é só um pouquinho de poeira artificial. É bem mais fácil de tirar. Tec-Tec de casa, como é que você faz para limpar? Bom, usa aqui a seringa com a mangueira para remover para tirar essa água aqui. Eu vou remover esse reservatório para fazer uma limpeza. As partes de poeira eu vou passando na escova. Locais que eu não consigo acessar com a escova, eu uso esse pincelzinho aqui, ó. Também posso usar também essa escova e também uma esponja, tranquilo? Mas nada de água, apenas só pincel mesmo para tirar a poeira. E vou mostrar a vocês como é que eu faço para que essa geladeira dure muitos anos. Não se esqueça de desligar o cabo de energia, senão você vai levar um choque. Tranquilo? Tá aqui, ó. Geladeirazinha top. O motor, ó, zerinho, bem bastante conservado. Vou colocar aqui a câmera no tripé e daqui a pouco eu volto. Vamos lá, mão na massa. Pronto, como vocês já viram aí a limpeza. Isso aqui eu removi e lavei. Depois coloquei aqui de volta. Você levanta aqui um pouquinho, vem puxando um jeitinho que sai. Para colocar da mesma forma. Tá aqui, ó, bem limpinho, olha a diferença. Aqui também, olha o motor como está, ó. Bem limpinho, tirei toda aquela poeira. Esses dois que eu usei aqui, esse pequenininho não serviu muito, esse aqui serviu mais. E arrumei essa daqui, ó. Minha esposa me testou isso aqui que ela não usa mais na maquiagem. Muito bom isso aqui, bastante macio. Bom, agora vem o capricho. Aqui, pessoal, ó. Você pode ver que tá tudo bem limpinho, não tem problema nenhum. Aqui também, ó. E agora eu venho com WD-40, um óleo aí muito bom. Vou deixar aqui para vocês verem para que serve. E aí você vem fazendo esse movimento aqui, pessoal. Tanto pode ser no plástico, como pode ser na parte de metal. Não precisa colocar muito. Aqui, ó. Ó. Já fica brilhando. Vem aqui, passa um pouquinho ali embaixo. Só na parte metálica aqui. Aqui embaixo desse reservatóriozinho aqui eu já passei um pouquinho. E agora eu vou passar aqui na parte de baixo do motor. Pronto. Já tá protegido. Tá bom, pessoal? Olha aí como é que vai ficar.
Não precisa remover o excesso, que ele vai secar com o tempo, tá bom? Olha como é que ficou agora. Todo protegidozinho. Aqui faltou parafuso. Ó. Show de bola. Aqui, ó. Pronto. Olha como ficou agora. Olha o resultado de como ficou o motor da geladeira. Brilhando, brilhando, brilhando. E bastante conservado aí. Tá bom? Tá aqui, ó. Vou mostrar a vocês. Show de bola, pessoal. Olha o reservatório. Bastante limpinho. Ok? Pronto, pessoal. Quando você for fazer isso aí, tenha bastante cuidado, tá bom? Não deu trabalho de jeito nenhum. Foi tudo tranquilinho aí. Você tira 30 minutinhos aí, dá pra fazer essa limpeza. Aqui na grade, eu só fiz apenas limpar. Eu não vou colocar óleo, tá bom? Nessa parte aqui, ó. Pelo que eu estou vendo, tá tudo pretinho, bem pintadinho, não tem problema nenhum. Não precisa colocar esse WD-40, certo? Apenas daqui para baixo é onde eu vejo mais desgaste. Tanto daqui, aqui embaixo, ó, que não aparecer ferrugem, tá ok? Essa parte aqui é dificilmente, porque essa parte aqui é onde esquenta. Então aí é dificilmente ficar úmido, tá bom? Então tá aí, show de bola. Eu queria agradecer a vocês por terem assistido esse vídeo. Não esqueça de deixar seu like, seu comentário aqui embaixo, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações, tem bastante vídeo aí pela frente, ok? Limpeza do motor de geladeira e conservação aqui ficou top. Muito obrigado e até a próxima.